Nós somos da Maria dos Doces e fomos ganhadoras do programa Que Seja Doce da sexta temporada. E hoje nós viemos apresentar para vocês alguns dos doces que preparamos aqui na confeitaria, né? Esse foi o Camafeus. O Camafeus, ele foi um dos premiados durante o programa, que o chefe Lucas Coraz, inclusive, falou que pagaria por ele. Preparamos para vocês essa receita de torta banoffee. É uma receita super fácil de fazer e você confere todos os detalhes dela no site do Jornal de Piracicaba e também no Jornal do Sexo. Sigam as nossas redes sociais, Maria dos Doces Piracicaba. E se vocês também tiverem alguma dúvida, é só também entrar em contato ou por direct ou pelo WhatsApp 983599797.